completa de João Pessoa quando o assunto é carro, toda a linha nacional importada. A Auri tem facilidades como nenhuma outra tem. Confere só. Hoje eu tô chegando com uma novidade bem bacana da Auri Autopeças pra você. É que no dia do seu aniversário, aqui você ganha presente. Quer ver só? Tá precisando trocar o óleo do seu carro? Chega pra cá, porque no dia do seu aniversário, você compra esse óleo aqui pela metade do preço. Aí você vai me dizer, ah, Karen, no dia do aniversário eu não vou ter tempo de trocar o óleo do carro. Sem problema não, viu? Aqui na Auri Autopeças você tem 10 dias para fazer isso depois do seu aniversário. O presente vai estar valendo durante esses 10 dias. Tá precisando de outras peças, de outros serviços pro seu carro? Liga pra cá ou então manda o WhatsApp, onde você pode também pedir o orçamento de forma super rápida e prática. Pensou em peças, já sabe, né? Auri Autopeças. Aproveita essa dica da Karina e, né, aproveita essas oportunidades quando você estiver aniversariando. Já sabe, pensou em peças, pensou em Auri Autopeças. Agora vamos fazer uma rápida pausa para o intervalo comercial.